saí, cheguei na baixa, tava tendo uma panela de barro e de colher de pau. Bom, a gente foi o primeiro angoleiro a subir em um ringue e ganhar. I'm gonna go!
com a excelência da mulher, com mais estilo, eu sou aluno novo com a oportunidade de ver isso. Porque às vezes, se ele está na academia, não vê o estilo de capoeira, parece que é só aquilo. A capoeira é uma coisa muito diversificada, cada um tem um estilo, tem um método de ensino. Então, no batizado, o aluno novo tem a oportunidade de trabalhar com o método pessoal. E a primeira vez, tem que ter oportunidade de jogar com o método. Porque numa roda é difícil para o aluno novo jogar com o pessoal mais velho. Então, uma roda do batizado, tem que roda é dele. O pessoal mais velho, tem que jogar com ele. Também é uma boa propaganda para a capoeira. A capoeira é um pouco paulista. Então, eu acho que os capoeiristas também têm que cuidar disso, um pouco da roda, manter o astral da roda. Para às vezes não deixar virar bagunça, não deixar virar pancadaria, briga. Pode haver jogo duro, tudo bem. O pessoal até gosta de ver um jogo duro, mas dentro da capoeira. Partido só da capoeira fica feio. Geralmente está plateia, às vezes incentiva. Mas geralmente quem incentiva, porque está parado em capoeira, está meio frustrado. Então quer ver o circo pegar fogo. Ou então nunca vai vir pra roda mesmo. Vai ter que somente pra assistir, entendeu? Chega até a ver a participação da plateia também, olhar, incentivar, bater palma, com o risco de esquentar, tudo bem. Mas não incentivar aquele agarramento que ele faz, a gente já fez. Se tiver um filho botar na capoeira, e ver isso embora. A capoeira tem muitos problemas pra enfrentar mais vezes. Né? Então eu acho que os capoeiristas devem tentar ter atenção nisso. Pessoal, então o pessoal visitando aqui, que eu vou apresentar. Vai fazer só uma língua também da parte do Casal agora. Eu falo do Casal aqui da aula mais fora, escola marrom. Tem o Sabiá que está ali da Niterói. Tem muita gente e não dá pra ver também. Ó!
Cheguei na baixa, tava a panela de barro e de colher de pau. Chegou, a gente foi o primeiro angoleiro a subir em um ringue e ganhar.